O ano é 1971, o dia é 24 de novembro, e os voos comerciais dos Estados Unidos e do mundo não tinham praticamente nenhuma segurança na hora do embarque. E durante um desses voos, um passageiro entregou um bilhete para uma aeromoça que dizia o seguinte: "Senhorita, eu tenho uma bomba na minha mala e quero que você se sente ao meu lado." E assim começou um dos mais icônicos casos do FBI que nunca foi solucionado. Então, galera, se ajeite aí na sua cadeira, sofá, cama, em pé, lavando louça, sei lá. Porque no vídeo de hoje vamos te contar a história do DB Cooper, um homem que sequestrou um avião e nunca mais foi encontrado. Parece história de filme, mas isso aconteceu de verdade. Inclusive, inspirou várias e várias criações para contar a sua história. Então se inscreva no canal se ainda não é inscrito, deixa o seu joinha aí porque tá muito legal esse vídeo. E agora puxa a vinheta. Bora pro vídeo, puxa a vinheta. Fala galera, beleza? Eu sou o Lucas DB Marques. Opa galera, aqui é o Daniel Cooper Molo. E esse caso que vamos contar hoje, galera, como já foi dito, é um caso real. O único caso de sequestro de avião que nunca foi solucionado pelo FBI. O cara que sequestrou o avião e pediu resgate em dinheiro simplesmente foi pro espaço, sumiu, desapareceu e nunca mais foi encontrado. E depois de mais de 50 anos de investigação, busca e tudo mais pra tentar solucionar esse caso, ele acabou sendo arquivado. Pois deve ter falado o seguinte: 50 anos se passaram, não encontramos nada, não sabemos quem é o cara. Deixa pra lá. E agora então vamos ver juntos detalhadamente tudo o que aconteceu desse mistério que não foi solucionado. Tudo começou então no dia 24 de novembro de 1971, em um simples voo de avião que partiu do aeroporto de Portland com destino para a cidade de Seattle. Nesse dia era a véspera de Ação de Graças, um dos dias mais movimentados do ano nos Estados Unidos. E lá naquela época a passagem custava por volta dos 20 dólares. E esse voo, galera, era um voo bem rapidinho, de uma cidade pra outra ali bem perto, não duraria nem uma hora. Era pra ser tudo bem fácil e rápido. Pouco tempo depois que o avião partiu do aeroporto, um homem de terno preto e óculos escuros chamou a aeromoça e entregou um bilhete. Florence Schaffner era o nome da aeromoça que recebeu esse bilhete. E a princípio, ao pegar o bilhete, ela ignorou, achou que era uma cantada ou algo do tipo. Então ela pegou o bilhete, mas nem leu. Porém, um homem insistiu que ela lesse o bilhete. Então, quando ela leu, acabou se assustando. Isso porque estava impressa a seguinte mensagem no bilhete: "Senhorita, eu tenho uma bomba na minha mala e quero que você se sente ao meu lado." Isso, galera, em pleno voo. Ela se sentou ao lado dele e, para que não explodisse a bomba, ele contou para ela o que ele queria. Ele então disse à aeromoça que estava com 6 dinamites. E para explodir as 6 dinamites, era só encostar um fio no outro, ou seja, era muito fácil. Então, para que ele não fizesse isso, ele pediu um dinheiro, no caso, 200 mil dólares. Ele pediu 200 mil dólares em dinheiro e, curiosamente, pediu também 4 paraquedas. Caso contrário, xablau. Tudo ali iria explodir, em pleno ar. Como eles estavam em pleno voo, de onde ela iria tirar esse dinheiro? A aeromoça então se levantou da cadeira do lado do homem e foi até a cabine do comandante para explicar o que estava acontecendo. A mensagem foi passada totalmente em sigilo, para que não passasse pânico para os passageiros. E tudo foi feito assim, pois senão o homem iria dar continuidade ao seu plano. Ao saber o que estava acontecendo, o comandante repassou a mensagem para o centro de controle e avisou os passageiros que tinha um pequeno problema no motor do avião e que por conta disso eles teriam que ficar no ar por mais tempo. Ou seja, para controlar a situação, o comandante não disse para os passageiros o que realmente estava acontecendo. Apenas falou que estava acontecendo um problema, mas não que havia um homem ali com várias dinamites. Enquanto isso tudo acontecia, o homem de terno preto e óculos escuros, conhecido posteriormente como DB Cooper, estava lá de boa, bebendo uísque e fumando cigarro. E esse, galera, era o único passageiro que sabia o que realmente estava acontecendo. No caso, ali dentro do avião, era ele que sabia, a aeromoça e o comandante. O voo, que era para ter sido rápido, ficou dando várias voltas no ar para ganhar tempo enquanto o pessoal em terra conseguiu dinheiro. Então, galera, o voo que era para ser rápido, que saiu de dia e tudo mais, ficou até de noite ali dando voltas. E isso durou até que o dinheiro e os paraquedas ficassem prontos para serem entregues. E quando estava tudo ok, o avião teve permissão para pousar e os passageiros foram liberados. Ao pousar então em Seattle, 36 passageiros desceram da aeronave. E foi só aí, galera, que eles descobriram o que realmente estava acontecendo, que no caso o avião tinha sido sequestrado, por isso que eles ficaram tanto tempo ali no ar. Isso porque quando os passageiros desceram, eles viram alguns policiais entregando uma mala cheia de dinheiro, no caso eram 200 mil dólares de Cooper, e foram entregues junto com os 4 paraquedas novos. Só que nesse ponto, galera, onde tudo parece estar sendo resolvido, é aí que a história na verdade está apenas começando. Porque pensa bem, agora é a hora que a polícia
pega o cara nos filmes, né? Deveria acabar aí, entendeu? Né? Onde eles entregam o resgate. Exato. Só que não, galera. Cooper disse que tinha reféns, por isso que ele pediu mais paraquedas. Então, com dinheiro nas mãos, 4 paraquedas e também alguns reféns ali dentro do avião, Cooper pediu para que o avião decolasse novamente. Ao subir, o piloto não sabia para onde eles iam. Ele só falou, sobe aí, vai, por favor, vamos embora daqui. E quando estava voando, ele pediu que fosse em direção a Havana, em Cuba, para assim tentar fugir dos americanos com o dinheiro. Então, galera, eles saíram de Seattle, que fica no estado de Washington, que é o último estado que fica bem no canto do território principal dos Estados Unidos. E para chegar em Cuba, o avião deveria descer toda a costa oeste dos Estados Unidos, passar pelo México até chegar em Cuba, na América Central. Mas não precisou chegar nem perto disso. O cara, galera, já estava no controle total da operação. Tudo que ele pedia, os caras tinham que fazer. Porque senão também, né? Pum, ia explodir. Então ele já estava com o plano todo traçado em sua mente. Além de ter pedido tudo isso, ele também pediu para que a aeronave voasse a uma altitude baixa e também a uma velocidade de 250 km por hora, que é algo, galera, bem lento para um avião. A tripulação que sobrou no avião e que Cooper estava usando como reféns estavam todos na parte da frente do avião, enquanto Cooper estava isolado lá na parte de trás, de boa, só esperando a hora chegar. E aí que quando o avião estava passando de um estado para outro, do estado de Washington para Oregon, a tripulação sentiu que algo estava acontecendo no avião. No caso, o que eles sentiram foi que a escada traseira do avião tinha acabado de ser acionada. Ou seja, a porta foi aberta, que causou aquela sensação com a pressão. Não se sabe ao certo quanto tempo depois, mas depois que a porta foi aberta, o sequestrador pulou com todo o dinheiro que ele roubou, levando assim a maleta com o dinheiro e 2 paraquedas que ele tinha pedido. Assim que a tripulação então ligou pontos e falou, nossa, ele saltou, ele não está mais aqui no avião. O piloto rapidamente entrou em contato com a torre de comando para que eles pudessem, de alguma forma, rastrear o sequestrador. Assim começou uma grande investigação em busca do sequestrador e do dinheiro. As investigações e os suspeitos. Bom, galera, Cooper teria pulado do avião em algum ponto entre o estado de Washington e de Oregon. Isso era a única coisa que eles sabiam. Deixando para trás apenas uma gravata com mais de 60 impressões digitais diferentes. O homem que roubou o dinheiro, pulou do avião de terno preto e óculos escuros, não foi visto pousando e as buscas da polícia ali na região não deram absolutamente nada. O cara, galera, nunca mais foi visto. Outro fato é que o nome dele nunca foi D.B. Cooper. Isso só aconteceu por causa de um erro em uma das matérias do jornal da época, mas acabou pegando força esse nome e ficou famoso assim como D.B. Cooper. Isso porque, galera, ele usou o nome de Dan Cooper para comprar a sua passagem. E, obviamente, como ele tinha pensado em todo o plano antes, ele usou uma identidade falsa para poder comprar, ou seja, o nome de verdade dele não era esse. Então, basicamente, o FBI não tinha nada, só tinha um nome falso, uma história de um cara, que sequestrou e nunca mais foi visto. Então, galera, como o FBI não tinha um rosto, não tinha um nome, nem digital, não tinha uma região onde poderia saber mais ou menos onde procurar, porque o cara pousou ali entre um estado e outro, mas podia estar lá na China, tá ligado? A única coisa que o FBI tinha para buscar eram pessoas experientes, capacitadas para realizar esse sequestro. Ou seja, pessoas com experiências em paraquedismo, treinamento militares e coisas parecidas se tornaram os principais suspeitos desse sequestro. Oi, eu sei pular de paraquedas. Foi você! Você é o D.B. Cooper! Pô, acabei de terminar o exército. Você é o D.B. Cooper! Eles não sabiam de nada, os caras estavam perdidos. E com isso, então, galera, mais de 1000 nomes foram investigados. E desses 1000 suspeitos, um que mais se destacou foi um cara chamado Richard Floyd McCoy. Um militar e paraquedista experiente que trabalhou no conflito do Vietnã. Porém, as testemunhas que ficaram cara a cara com Cooper lá no voo disseram que esse tal de Richard não tinha nada a ver. Então ele foi descartado. Outro suspeito bastante parecido foi o Duane Weber, que já tinha cometido alguns crimes e cabia perfeitamente nos retratos falados. Mas depois de algumas investigações também foi descartado. Então, galera, várias pessoas foram investigadas, vários suspeitos apareciam, mas eles nunca conseguiam chegar no verdadeiro D.B. Cooper. E nessa altura do campeonato, galera, já tinha se passado alguns anos e Cooper já era mais um ídolo dos Estados Unidos do que um criminoso. Então, como o cara estava sendo amado, muita gente queria ter a fama ou queria ser o próprio D.B. Cooper. Então começaram a aparecer suspeitos dizendo, eu sou o D.B. Cooper, pô, me prende aí, fui eu que fiz esse roubo. É, porque para e pensa, para as pessoas, o cara cometeu um crime, mas não machucou ninguém. Isso não roubou de ninguém também diretamente, roubou do governo, né? Exato, então como ele pulou, falou, caraca, ele é um herói. É. Entendeu? Com isso, então, apareceram muitos falsos suspeitos. No meio, então, dessa galera aí que tava se intitulando D.B. Cooper, teve um cara chamado Dick Briggs, que disse para um amigo criminoso que ele era D.B. Cooper.
Cooper. E para provar isso, ele disse que aquela família que estava ali no bar iria encontrar parte do dinheiro que foi roubado. E isso, galera, realmente aconteceu. A família que o homem disse que iria encontrar um dinheiro, realmente encontrou 6 mil dólares das mesmas notas do dinheiro que foi entregue a DB Cooper no dia do sequestro. Então foi aí que o FBI ficou muito interessado nesse Dick Briggs. Pois ele era um criminoso com histórico, ele já tinha pulado de paraquedas durante algumas missões, disse que era o próprio DB Cooper e também sabia do dinheiro, ou sabia que a família iria encontrar um dinheiro, o mesmo dinheiro que foi entregue ao DB Cooper. Mas depois descobriram que ele nem tinha tanta experiência assim para poder fazer o roubo, que a única experiência que ele tinha era de falar muito. Então o FBI descartou esse cara também. Depois então de Dick Briggs, o maior suspeito para o FBI foi o Robert Hochstrahl, um homem que era amigo de Dick e que realmente serviu e foi medalhista no exército dos Estados Unidos. Esse sim era muito parecido com o retrato falado de Cooper e também tinha habilidades e inteligência suficiente para fazer tudo aquilo que foi feito. E além de toda essa habilidade que Robert tinha, que enquadrou ele perfeitamente, né, como principal suspeito, sem contar também que esse cara tinha um dinheiro guardado, que a sua esposa disse ao FBI que ela não sabia de onde vinha esse dinheiro. Robert então tinha tudo para ser DB Cooper, mas por algum motivo não divulgado, o FBI também descartou ele como suspeito. Para algumas pessoas, Robert era Cooper, e que o FBI teria vacilado muito grande em ter deixado ele escapar. Algumas teorias dizem que Robert tinha feito várias missões ultra-secretas pra CIA, e é por isso então que ele não foi apontado como suspeito. Pô, eu fiz vários podres pra vocês, filho. É, exato. Vocês vão me prender? Eu vou contar tudo. E pensa que louco, mano, se ele realmente trabalhou pra CIA e fez o sequestro, né, o roubo e tudo mais, então a CIA teria treinado... um criminoso, né? É, o cara pra fazer tudo aquilo. É tipo o cara que faz o serviço bom e depois ele vira pro mal. Né? É, bom entre aspas, né, porque esses são serviços secretos, não é serviço bom, né? Exatamente. Então, no fundo, a culpa seria... da CIA. Sim, segundo essa teoria, né, galera? Porque assim, o FBI não conseguiu encontrar mais suspeitos e o próprio DB Cooper nunca mais foi encontrado. Com isso, então, o FBI teve que arquivar o caso e esse ficou conhecido como um dos roubos mais misteriosos de todos os tempos. O único caso de sequestro de avião que nunca foi solucionado. Ele levou, galera, 200 mil dólares lá em 1971. Você tem noção de quanto dinheiro isso valia pra época? Convertido assim por agora seria alguns milhões de dólares. E ele não levou mais porque ele já tinha calculado o peso e tudo mais, né? Sabe. Esse cara, galera, mesmo tendo roubado, né, ele acabou sendo um gênio. Fazendo um feito que ninguém conseguiu fazer de novo. Depois do FBI, alguns outros amantes dessa história decidiram investigar com as próprias mãos. Mas, galera, além de teoria, nada foi afirmado e comprovado. E essa história fez tanto sucesso que ela já foi referenciada em várias séries, filmes e desenhos. Sem contar também os próprios filmes que tentam contar a história de DB Cooper. E você, gostou dessa história? Já sabia desse roubo? Você achou que ele foi real criminoso ou foi um Robin Hood? Comente aqui embaixo a sua opinião e também deixa o seu like se você ainda não deixou, beleza? Se inscreva no canal se ainda não é inscrito com a mesma conta que você deixou o like. Envie também esse vídeo para outra pessoa para espalhar assim o vídeo do Você Sabia. E nos vemos, galera, no próximo vídeo. Isso tudo, pessoal. Valeu! Valeu.